Por aqui, todo mês, os caminhões carregam cerca de 4 toneladas de plástico, 3 toneladas de papel e 200 quilos de metal e ferro. Tudo encaminhado para a destinação correta por empresas especializadas. A iniciativa é só um dos projetos dentro do programa de descarte de resíduos sólidos dessa empresa de Braço do Norte. Eles que trabalham no ramo de produtos alimentícios, além de diminuírem o impacto no meio ambiente, acabam também gerando receita com o descarte. Então esse dinheiro a gente retorna, né, e ajuda, né, a fazer esses investimentos na parte de estrutura, na parte ambiental. O descarte correto dos resíduos na empresa só é possível graças à colaboração dos funcionários, que são estimulados a separar os materiais. Para isso, a empresa faz a parte dela. Em cada setor, tem lixeiras como essas, específicas para cada tipo de material. Os nossos colaboradores, desde o primeiro dia, desde a integração, a gente trabalha muito essa questão da coleta seletiva. Então, eles vão ser um parceiro. Isso, para eles, aqui dentro da empresa, é um hábito. Outras ações sustentáveis também são realizadas na empresa. Entre elas, está a substituição de telhas de alumínio por telhas translúcidas, para aproveitar melhor a luz solar e gerar economia de energia na área produtiva. Hoje, para nós, essa questão do meio ambiente, da reciclagem, todas essas ações que a gente faz, elas são importantes porque a gente pensa no futuro, né? A gente está pensando lá na frente o que que isso vai contribuir para os nossos colaboradores. A empresa também trabalha em um projeto de reaproveitamento de água. Está em construção uma estação que deve economizar 50 mil litros por dia e 12 mil metros cúbicos por ano. Usando para descarga, usando para lavagem de pátio, lavagem de caminhões, né? É uma água que não dá para ser consumida, mas é uma água que dá para reaproveitar para esse sentido, né? Essas ações sustentáveis e de exemplo para os funcionários fazem parte de um cenário que está indo ao encontro dos ideais do município. Recentemente, foi aprovado em Braço do Norte o Plano Nacional de Resíduos Sólidos na Câmara de Vereadores. O projeto inclui a contratação de uma empresa para fazer a coleta seletiva. Braço do Norte já chegou a contar com esse tipo de serviço, mas de acordo com a administração atual da prefeitura, ele foi paralisado em 2013. Então o município acaba consequentemente até reduzindo também o custo, né, que ele vai ter com o aterro sanitário, a questão de transporte também, enfim. Então a coleta seletiva ela vem só para somar assim, para o município. Ainda não há data para que a coleta seletiva inicie no município. Isso porque a prefeitura aguarda a empresa vencedora da licitação acertar os detalhes do funcionamento. Inicialmente a gente vai estar trabalhando com os materiais secos. Então como a gente separa em seco e úmido, o úmido ainda vai continuar indo para o aterro. Mas grande parte agora do material seco a gente já vai estar conseguindo reaproveitar. Então a gente quer atingir um índice aí de 20%, que é um índice bem muito bom assim. Então, inicialmente, a gente vai estar trabalhando 5, 10, 15% até a gente conseguir atingir esse índice de 20% para fazer o reaproveitamento desses materiais secos.